Olá, olá você, meu telespectador, me encontro aqui no Cine Teatro Brasil. Eu hoje vou falar de desenvolvimento social, vou falar de FCA, essa grande parceira do programa de Minas Gerais, do Brasil e daqueles que são loucos por automóveis, mas sem esquecer o lado de desenvolvimento social. Bem, eu conheci já no passado, acompanho essa história, que é esse projeto Árvores da Vida, que tem a ver com desenvolvimento social. E eu estou com a Luciana Costa aqui, ela que é coordenadora de sustentabilidade da FCA para a América Latina. Bem, e ela acompanha esse projeto, que a gente conhece detalhes, que começou do outro lado da fábrica, em Betim, né? E que tem um desenvolvimento. Hoje, aqui no Cine Teatro, tem uma comemoração, né? Vamos começando falando dessa comemoração para chegar no âmago da questão. Vamos lá. Hoje é um dia de festa para a gente, de muita alegria, porque o projeto celebra 15 anos. Uhum. Mas, para além disso, a gente está aqui com os jovens do projeto. São 43 jovens que vão estar no palco com a gente. E eles vão contar um pouco do percurso deles, do que é ser jovem, de qual que é os conflitos, o que, que eles enfrentam no dia a dia, quais são os sonhos, são os desejos. É para falar um pouquinho deles e, através deles, falar o que significa o Árvore da Vida para aquela comunidade do Jardim Teresópolis. Bem, isso animado aí com ponto de partida, com a participação, né, musical, não é isso? Isso, o ponto de partida a gente convidou, né, já é uma parceria, a gente já tinha feito isso aos 10 anos, funcionou super bem e a gente fez o convite, eles, né, para nossa alegria, eles aceitaram. Então foi toda a concepção artística de direção do ponto de partida e muitos meses de preparação. Foram 5 meses de muito ensaio, muito trabalho, para a gente chegar nesse resultado bonito que vocês vão ver hoje. O Árvore da Vida, as atividades acontecem no Jardim Teresópolis, é o bairro exatamente em frente à nossa fábrica da Fiat em Betim. E a gente atende os jovens no contraturno da escola. Eles frequentam a escola regular e, no momento que eles não estão na escola, eles frequentam o projeto. E são atividades socioeducativas, canto, percussão e violão. O espetáculo foi concebido com essas turminhas, né? Mas a gente também... Eles têm um desenvolvimento, não que eles vão lá ocupar uma vacância da escolar. Mas eles fazem, cursam, né? Na verdade, a gente complementa a escola regular, né? Eles vão no horário que eles não estão na escola. E a ideia, assim, eles já fazem oficinas de canto, a gente não quer... Então, vamos repetir, canto... percussão e violão. A ideia não é formar nenhum profissional, mas é através da arte, através da cultura, os meninos conseguirem ressignificar um pouco essa posição deles no mundo, assim, né? Repensar a relação com a escola, com a família. A gente tem uma sede no bairro e a gente ocupa também outros espaços cedidos por parceiros na comunidade. Em 15 anos, quantos garotos passaram por lá e o aproveitamento em termos de formatura? Sim, a gente já atendeu mais de 22 mil pessoas. 22 mil? 22 mil. Entre jovens e adultos, né? Tem a parte também da inserção no mercado de trabalho para os adultos. E os meninos, a gente tem alguns indicadores, assim, todos os alunos do Árvore, eles têm que estar regular na escola, é um critério de participação. E na primeira turma, a gente mediu qual que era a aprovação daqueles alunos na escola, e era 71% dos meninos eram aprovados. E no ano passado já foi 86%. E a questão do abandono escolar, a gente tinha cerca de 16% dos meninos que não concluíam o ano escolar. Hoje, 100% dos alunos concluem o ano escolar. Uma coisa puxa a outra para o desenvolvimento. Exatamente. Eles começam, realmente um percurso assim, a gente estimula uma reflexão sobre o percurso dele pessoal, sobre o estar dele no mundo, o que, que ele quer para a vida dele, e traz novas perspectivas também, né? O contato com a cultura e com a arte tem esse poder. Mas a gente sente entre os colegas, o corpo diretivo da empresa, todo mundo gosta, é muito apaixonado pelo Árvore da Vida, assim, né? A gente tem uma manifestação de compromisso da empresa, principalmente, com o projeto. Já são 15 anos, né, de investimento nesse programa, mas também pessoalmente. A gente vê que as pessoas ficam tocadas, elas acreditam na proposta e elas estão junto conosco para promover esse desenvolvimento. Caro Fernão, esse projeto que o telespectador conhece, quem está na comunidade de Betim conhece,
A Árvore da Vida também está contextualizada aqui na abertura do programa. Agora, no DNA, desenvolvimento social, faz parte aí desse DNA, esse famoso DNA da Band aqui também, mas faz parte do DNA de vocês, não? Com certeza, Paulo. O desenvolvimento das comunidades onde nós estamos inseridos está no DNA da FCA, da Fiat Chrysler. Seja aqui no Brasil, seja nos Estados Unidos, na Itália, ao redor do mundo. E, lógico, aqui em Betim não é diferente. Né? Minas Gerais, o nosso coração é mineiro, é tão importante para nós. São 43 anos de fábrica em Betim. Desses 43 anos, 15 com o projeto Árvore da Vida. Né? Então, é muito significativo isso. E eu gosto de você citar a palavra desenvolvimento, porque tanto nós, Fiat, nos desenvolvemos ao longo desses 15 anos, mas também a gente pôde contribuir para que a comunidade se desenvolvesse. Agora, a necessidade, quando no capítulo inclusão social, ela vale para o esporte. Eu estou vendo o presidente do Minas aqui, a gente acompanha você à frente da própria Casa de Cultura. Aqui em Minas Gerais, especialmente, a gente até tem uma campanha que nós iniciamos ano passado, que a gente falava mais que carros, compromisso com Minas Gerais. Uhum. E isso passa pela cultura, passa pelo esporte, como você mencionou, o Minas Tênis, os três grandes clubes da capital, que também contam com o apoio da Fiat, a Casa Fiat de Cultura, projetos como o Árvore da Vida, como Rota do Saber. Então, de novo, como eu falei, está no DNA da Fiat, está no DNA da FCA, ser muito mais do que um player na indústria, ser um cidadão corporativo. E eu gosto muito de usar a imagem de quão é importante nós, como empresa, estarmos inseridos no tecido da cidade, seja o tecido social, o tecido cultural, o tecido econômico. Então é muito importante que a gente faça parte dessa fotografia, faça parte desse cenário. E, claro, nós somos um cidadão, um player muito importante nisso, temos que estar inseridos em todas as partes desse tecido. Parabéns para você e toda a equipe. Paulo, muito obrigado. Sempre um prazer conversar contigo. Obrigado pela presença. Um abraço para todo o pessoal que te segue. Salve, salve. Esse espetáculo a gente quis celebrar mesmo a vida, né? E contar um pouco da história desses adolescentes, desses que representam tantos, né? De como são, de onde vêm, do que sentem, o que desejam e principalmente o que podem, né? Se a gente der palco e cena para eles. E a gente construiu um espetáculo com um repertório de música brasileira, inclusive para eles conhecerem mais, né? E foi, assim, basicamente, assim, o que eu queria que fosse alegre, sabe? Alegre, a vida deles é muito difícil. Então, aqui era para ser feliz. Começou quando eles iam fazer 10 anos e eles convidaram para a gente contar a história do Árvore. E o Marco tinha feito um livro e a gente ficou algum tempo pesquisando no bairro, né, com os moradores, com os antigos moradores. E isso deixou a gente muito ligado a eles, porque quando a gente contou a história deles, eles se reconheceram, né? E aí acho que esse laço se atou para sempre. Nossa, foi algo inexplicável, né? É uma emoção muito grande, é uma coisa assim que passa em questão de minutos e você, nossa, não tem como explicar. É realmente uma coisa muito boa, é uma oportunidade única e quem tem a oportunidade tem que aproveitar bastante, viu? Que é uma coisa muito boa. Me ajudou nos estudos, me ajudou com minha carreira. Nossa, gente, assim, eu cantando, eu em casa com meus pais, me ajudou bastante. Tudo assim, foi bem, mudou bastante. Esse projeto está completando 15 anos de existência e eu também estou fazendo aniversário, estou completando 15 anos de projeto. Eu entrei no projeto com 9 anos de idade.
E aí passei pelo processo que eu comecei como educando, depois tive a oportunidade de ser estagiário, estudei na Escola do Ponte Partida na Bituca, Escola de Música, formei em violão e através disso consegui montar minha oficina de violão no projeto, onde eu sou professor de violão, fiz curso também de percussão, hoje eu regio a percussão do espetáculo, isso para mim é muito gratificante.